told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Bom, gente, bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Gente, vou ter que narrar pra vocês porque eu gravei só imagens, então é isso.
Gente, no começo eu mostrei pra vocês a paisagem, né? Tô mostrando a paisagem do condomínio onde minha mãe mora. Essa é a cachorra de uma das vizinhas da minha mãe. Essas estão aí, são amigas e vizinhas nossas. No caso, era minha vizinha, mas vizinha da minha mãe, né? Vou deixar pra vocês aí a Lara brincando com ela. Vai, Gatosa! Vai, Gatinha! Vai, Gatosa! Eu quero Ih, Luan, batatinha! Ih, Luan, Eu quero não batatinha! quero, Eu não quero papo, não. Estou com ciúmes, quero gente. batatinha! Se não tô com graça com você, Eu tá? quero batatinha! Tipo, se não tô com graça, tô com a cara muito Você quer ruim. batatinha Você frita? Não tem graça. Batatinha Vamos pisar frita! lá, não tem Oba! graça. Não Oba! tem graça. Eu Não tem quero, graça. eu quero, eu quero! Bom, gente, agora nós estamos indo aí pra minha avó, que mora em Antunes, perto de Gratinga. Esse é meu irmão, meu padrasto dirigindo e minha mãe. E bora lá, gente. Visitar nós. Que beleza. Oh, é. Né, é. Nath? É. Olha lá, deixa ela conversar. Fala assim, oi. Que princesa. Como casa de vó não pode faltar, né? Uma bela comida. E aí, gente, tô mostrando comida pra vocês. Vou mostrar a sobremesa. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading up. Oi, mamãe. Tá brincando com a Nath? Fala oi, Nath. Oi. Tá brincando com a Nath, neném? Tá na casa da vovó? Cadê a vovó? Cadê a vovó? Cadê a vovó da Lara? Cadê a neném da vovó? Cadê? Cadê a neném da vovó? É? Ela lá? Vem, ela? É? É, tá indo! Da vovó, da brisa? Cadê a neném da brisa, Cadê a neném da brisa, Tá todo mundo babando aqui hoje, viu, gente? Vovó Florinha, vovó Leia. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Olha a folga dessas pessoas. Dá oi, Nath. Oi. Dá oi, dona Flora. Oi. Ei, filha, dá oi, neném. Tá gostando de balançar? Tá na casa da vovó ainda? Tá, neném? Tá na casa de vovó, está indo? Ai, gente, estamos aqui na casa da minha avó ainda. E vamos jantar uma sopinha, vou mostrar pra vocês. Oh,
Então, gente, gravei pra vocês aí, na minha avó, gravei almoço, gravei janta e já gravei a gente vindo embora. E, em sequência, já gravei aí a gente na rodovia esperando o ônibus pra gente ir embora, né? E já estamos aí no ônibus. E é isso, gente. Você que assistiu o vídeo até aqui, curta, comenta, compartilha. Não esquece de deixar seu like. E obrigado, gente. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Já em casa, na minha casa, vim finalizar o vídeo com vocês. Acabei de acordar, assim, dormi muito, mas eu filmei pra vocês, pelo menos vindo embora, né? Eu, minha mãe e meu irmão no ponto de ônibus. E porque, como eu falei pra vocês, eu tenho bastante vergonha, né, de estar falando perto do pessoal, mas eu, pelo menos, eu gravei pra vocês. Mas é isso, gente. Vim finalizar o vídeo pra vocês, né? Se vocês gostarem, curte, comenta, compartilha com os amigos. Não se esqueça de ativar o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. Compartilhe o vídeo aí pra me ajudar a chegar nos 1000 inscritos. E é isso, gente. Tô em casa já. Tô em casa já. A Lara tá aqui. Olha, gente, a bagunça de viagem que eu tenho pra arrumar. Mas é isso, gente. Não repare minha voz que eu acordei agora. É isso, gente. Curta aí o vídeo. Deixa o like aí pra mim. E é isso. Obrigado você que ficou até aqui comigo, tá bom? Tchau, tchau. Até a próxima.